E a gente, enfim, tem uma ligação já de muitos anos, né? E da forma que ocorreu, né? Um jogador expulso no primeiro tempo, em nenhum momento, né? O Náutico abriu mão de jogar, o Náutico abriu mão, na medida do possível, da sua ofensividade. E, particularmente para mim, da forma, né, que termina o desfecho, são mistérios da vida, né, que só Deus explica. Há mais ou menos um ano atrás, um pouco mais de um ano, eu disputei a final do Campeonato Alagoano e vinha fazendo um trabalho muito bom. Eu deixei o CRB na quarta fase da Copa do Brasil. Perdemos a semifinal da Copa do Nordeste para o time que foi campeão, que foi o Bahia. E na final, o primeiro jogo termina 0-0, o segundo jogo termina 1-1, vamos para os pênaltis. Eu perco por esse mesmo resultado, 4-2. Perco o título e perco o emprego, covardemente. Aí passa toda uma história, e aí eu volto a dirigir uma equipe para uma final de competição, lógico, todo um brasileiro pela Série B pela frente, mas uma final de competição, perde o primeiro jogo, né? Ganhamos o segundo jogo e vamos para pênalti. Aí, velho, passa um filme na sua cabeça e olha o que está escrito aqui, né? De novo. Graças a Deus que foi de novo RF campeão na Arena. Mas já pensou se fosse de novo perder uma final nos pênaltis? Então, velho, passa muita coisa na sua cabeça. Mas, por mais que a gente seja falho, né? Papai do Céu continua fiel e restituiu de uma forma maravilhosa o título que eu perdi o ano passado com o CRB. Então, para mim, ainda não aterrizei, não. Não botei o pé no chão ainda não. Você fez uma reflexão, Roberto, você voltou ano passado nesse título perdido no CRB. E depois da injusta demissão que você acabou de alegar. Eu queria que você voltasse um pouco mais para saber se a sua reflexão ela vai até o ano de 2000, época do Unibol. Ali era sofrimento. Aí depois de 2001, no Primavera, em São Paulo, campeão da quinta divisão do Campeonato Paulista. Passa esse filme todo na sua cabeça de 2000, 2001, com aquele título lá em São Paulo, para essa conquista aqui dentro da Arena em 2022? Olha, diz que recordar é reviver, né? Então, numa semana de final, essa foi minha décima final, com 7 títulos conquistados. Então, é lógico que os outros 6 antes desse passam filme, como é que foi a semana, estratégia usada, particularidades, tudo isso aí passa. Das três finais que eu perdi, uma, como eu acabei de relatar, foi o ano passado nos pênaltis pro CSA, e as outras duas foi para equipes que tradicionalmente não tinham o mesmo peso. O Retrô, um trabalho irretocável, né? Uma estrutura, um time, cara, isso não vai manchar o trabalho que o Retrô fez até a final, né, da competição, mas é evidente que ainda não tem a tradição de Sport Santa, né? E os dois que eu perdi foi exatamente para times nessa ocasião, né? Então, cara, passou muita coisa na minha cabeça, né? E cada coisinha que eu poderia, né, naquelas duas finais que eu não conquistei título, em situações parecidas como essa, eu tive o maior cuidado, né, de não deixar se repetir.
E buscamos, nessas duas finais, principalmente hoje, fazer um trabalho absolutamente minucioso, né, para que o resultado foi esse, dar esse bicampeonato aí, o quinto na história do Náutico. Né. Até hoje, tinham 20 e poucos atletas que puderam ser bicampeões com o Náutico. E hoje entrou mais 13 nessa lista de bicampeões e, consequentemente, é o meu segundo título também com o Náutico. Então, assim, é muito, muito, muito gratificante. Ô Roberto, você foi pro quarto jogo com o comando do Náutico. Mesmo no jogo em que você saiu perdendo, o Náutico jogou muito bem, foi superior ao Retrô. E antes de assumir, se falava muito no futebol do Náutico, do time sem intensidade e confiança. Hoje, mesmo com um a menos, o Náutico foi superior ao Retrô todo jogo. Qual o segredo para o elenco comprar tão rápido, adquirir tão rápido essa forma de jogar que você gosta? Bom, primeiro, né, sem demagogia alguma, a aceitação do grupo, o entendimento do grupo e a dedicação do grupo. Segundo, eu vou até essa semana, com certeza, aliviar um pouco a barra deles, porque tem sido praticamente diário, mostra de vídeo, eu mostrando o que o Náutico está fazendo, eu dando exemplo de outras equipes, do que eu gosto, a gente debatendo, exemplificando, e o pouco tempo que dá para ir para o treino, corrigindo o que a gente queria. Então, o entendimento dos atletas, né, e o trabalho que a gente vem desenvolvendo. E, assim, são 4 jogos, 3 vitórias, 1 derrota. Mas nós temos que melhorar. Roberto. Nós precisamos melhorar para surpreender numa Série B absolutamente competitiva, cheia de equipes aí de grife da Série A. Roberto, primeiro parabéns pela vitória, pela conquista. O Náutico é o clube mais importante da sua carreira? Hoje, sem dúvida. Sem dúvida, sem dúvida. Eu fui bicampeão com a América do Natal também. 2 títulos assim importantíssimos, porque o primeiro, o América estava numa fila de 8 anos, história parecida com a do Náutico. E o segundo, um título onde tanto a América quanto a ABC celebravam o seu centenário. E vai para a final América ABC, o campeão centenário. Né? Então também foi muito marcante aquilo ali, mas sem dúvida alguma, né, a minha história como treinador e o Náutico hoje, até se a gente começar a falar um bocado de números, sei lá, terceiro, quarto treinador que mais dirigi. Eu acho que eu sou o único treinador bicampeão aqui dentro da arena, também com o Náutico. Não sei se teve outro treinador que foi bicampeão aqui. Então é muita coisa. Se a gente começar a misturar a minha história como profissional com a história do Náutico, tem muita coisa que se funde. Na tua cabeça, o que é que passou ali no momento da expulsão do Jean Carlos? Onde o Náutico estava absoluto, né, e ele tendo uma participação importante também naquele momento da partida. Você perde um dos principais jogadores do time na partida, fica com 1 a menos. O que é que passou na tua cabeça também com relação à formatação do time? Como deveria se comportar no restante da partida com 1 a menos, Roberto? Nós estudamos muito, Retor. Muito, muito, muito. Da mesma forma que eu tenho certeza que eles também nos estudaram. Né? Então, na hora que nós tivemos 1 a menos, a bola só poderia ficar em determinados setores do Retrô e em determinados jogadores. Né? Se a gente conseguisse direcionar para isso aí, a gente conseguiria equilibrar. Né? E isso foi feito. Faltou um pouco, claro, de principalmente no segundo tempo, de um pouco mais de agressividade nas nossas transições, porque se isso ocorresse, talvez a gente não tivesse nem ido para pênalti, mesmo com 1 a menos. Então a gente estudou muito. O Retrô sabia onde podia, em que setor podia arriscar, em que setor nós teríamos que apertar a marcação ou que ter uma atenção maior. Né? E foi uma construção até o resultado final, que foi no tempo regulamentar, a vitória por 1 a 0 com um jogador a menos desde o primeiro tempo. Parabéns, Roberto. Eu queria, não sei se você já falou, né, para os companheiros, você chegou ao segundo título, bicampeonato, se iguala a Muricy.
E aí eu queria saber o que é que isso representa para você, pessoalmente, para sua carreira. E o que é que esse bicampeonato, esse título, né, é, mais um para sua carreira, representa de positivo para a perspectiva da temporada da Série B? Cara, representa muito. E antes das coisas acontecerem, nós temos que falar pouco a respeito, né, e trabalhar muito. Depois que ela ocorre, eu vou dizer, eu espero que Deus me dê saúde, o Náutico me dê oportunidade e eu quero ir para o Tri. Eu quero ir para o Tri, entendeu? O Muricy é um baita treinador, tem uma história assim, fantástica, né? Um treinador multicampeão, né? Mas em termos de feitos, hoje com esse bicampeonato, eu não, minha história não deve nada do Muricy mais. Né? Os acessos do Náutico não foram com eles, como também não foi comigo. E se a gente for ver outras coisas, como 2007, 2008, então, assim, o Muricy é um amigo, inclusive, um cara mega campeão. Mas hoje, em termos de resultado, eu estou muito satisfeito com o que a gente conquistou até agora e quero mais. Obrigado, pessoal. Por aqui, Roberto Fernandes, em entrevista coletiva, técnico bicampeão da equipe do Náutico. Isso aí, só senti falta do balde de gelo hoje aqui. Só sentimos falta do balde de gelo. Não teve balde de gelo hoje. Ô, Álvaro, não teve balde de gelo hoje. Só faltou isso, o balde de gelo no Roberto. Olha aí, pessoal. É o Náutico aqui com o Roberto Fernandes aqui, falando aqui de tudo dessa festa maravilhosa. E agora é sede. Agora a festa continua na sede com os nossos repórteres, viu? Grande abraço para vocês e fique aí, porque vamos ter muito mais que o programa Náutico em Coração promete. É a grande festa. Náutico! De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Oferecimento: Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família.